Olá, muito bom dia! Eu sou Vanessa Santos e que nesta semana que começa, todas as portas e caminhos estejam livres e desimpedidos para você e que a força poderosa do nosso Deus te acompanhe em todo o tempo. E eu quero hoje poder contar com você para juntos clamarmos ao Pai e as nossas vozes chegarem aos céus. Vamos pedir ao Senhor para que Ele cuide do nosso dia e de cada área da nossa vida. E vamos agradecer a Deus por nos sustentar até aqui e pedir que Ele nos dê forças para seguirmos em frente. Escreva nos comentários os seus pedidos para Deus e vamos profetizar com fé para concretizar as nossas bênçãos. Senhor, cuida da minha vida e me concede a Tua vitória, em nome de Jesus. Repita novamente e entregue para Deus. Senhor, cuida da minha vida e me concede a Tua vitória, em nome de Jesus. Hoje é segunda-feira, dia 6 de dezembro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos te pedir que cuide da nossa vida e que mude a nossa história, pois o Senhor é o nosso Deus, o Todo-Poderoso, o nosso amado Pai, o Criador dos céus e da terra e de tudo que existe no universo. A Ti nós entregamos a direção das nossas vidas e tudo que temos. Envia Tua luz, meu Pai, e ilumina o nosso caminho. Traga a Tua paz e a Tua alegria e nos ensina a Tua verdade. Mostra para nós, Senhor, como podemos servir melhor a Ti e derrama sobre nós a Tua sabedoria. Cuida da nossa família, meu Deus. Restaura os nossos relacionamentos. Reconstrói os casamentos destruídos. Edifica o nosso lar, meu Deus, e toca cada um com a Tua unção de poder. Permita-nos desfrutar da Tua união e da Tua harmonia no nosso lar e nos abençoa com a Tua provisão. Acaba com toda angústia e ansiedade, elimina os nossos medos, afasta toda dor e aflição e manda embora a depressão da nossa alma. Aumenta nossa fé em Ti, meu Pai, e destrói com todas as dúvidas e incertezas do amanhã. Permita-nos entregar o nosso futuro a Ti e descansar em Tuas promessas para nós, porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos entregar toda a nossa vida em Tuas mãos e Te pedir que nos ajude a realizar os nossos projetos e necessidades, porque tudo que somos pertence a Ti, meu Deus, e por isso Te clamamos que tome conta de nós. Cuida dos nossos sonhos, Pai querido, e nos protege dos perigos mortais, Cubra-nos com a Tua destra poderosa e nos ampara diante de todas as lutas e batalhas. Abastece-nos com a Tua fartura, enche os nossos celeiros com a Tua provisão. Traga a Tua abundância para a nossa mesa, prospera o nosso trabalho, ilumina a nossa vida financeira e profissional. E derrama o Teu poder sobre nós. Porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo, a Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 18, versículo 35, e diz assim: Tu me dás o Teu escudo de vitória, Tua mão direita me sustém. Desces ao meu encontro para exaltar-me. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos receber das Suas mãos o Teu escudo de vitória. Sustenta-nos, Senhor, com a Tua destra da justiça, e nos exalta para Te honrarmos e Te glorificarmos. Somos dependentes da Tua graça, Pai querido, e necessitamos da Tua luz para afastar todas as trevas do nosso caminho. Somos fracos, meu Deus, e precisamos da Tua força para enfrentarmos todas as batalhas e vencermos. Somos pequenos, Senhor, mas o Teu poder nos faz gigantes. Vem com a Tua luz sobre nós, meu Deus, e dissipa todos os medos e incertezas do amanhã. Acalma nossa tempestade, Pai querido, e nos faz navegar em Tuas águas tranquilas. Tira-nos do fundo do poço e nos coloca no Teu mais alto monte. Restaura, meu Deus, a nossa família, reconstrói tudo que o inimigo destruiu, desfaz com as brigas e confusões, restitui os casamentos em crise e os relacionamentos que estão se acabando. Traga o sucesso no trabalho, a prosperidade nos negócios e abra todas as portas e caminhos da fartura e da abundância. Transborda os nossos celeiros, meu Pai, enche de provisão a nossa mesa, multiplica os nossos frutos, aumenta a nossa colheita e derrama as Tuas bênçãos sobre nós. Traga o livramento do inimigo, Senhor, e tira toda a força do mal da sua vida. Pois aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Poloei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei, e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, eu clamo a Ti, para que visite cada pessoa que escuta essa oração. Toca, Senhor, cada coração aflito e angustiado, e derrama o Teu bálsamo de cura, de alegria e de contentamento. Pai querido, Tu és o Deus de milagres, então faz um milagre em cada pedido de oração que foi feito aqui neste canal. Faz o milagre da cura, Senhor, e acaba com toda a dor. Faz o milagre da restauração e restitui tudo que o inimigo levou. Faz o milagre da prosperidade e da fartura, meu Pai, e realiza o Teu grande milagre em sua vida. Envia, Pai querido, o Teu exército de anjos para Te protegerem de todo ataque do inimigo e afastar todas as trevas ao seu redor. Que a Tua vontade seja feita, meu Deus, e que os Teus propósitos se cumpram em sua vida e que Te tragam a Tua desejada vitória. E em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guie e te proteja de todo mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.